Oi, pessoal da Campus Party, aqui é o Felipe, da Cláudia. A gente faz uma secretária virtual chatbot que automatiza o atendimento de pacientes em estabelecimentos da saúde. É cláudia.com.br, nosso site. Estou aqui para falar que a experiência na Campus Party foi fantástica, tá? Especialmente em termos de divulgação. A gente deu nossas primeiras entrevistas por vídeo da história da startup e também foi muito bom para estabelecer contato e parcerias com outras startups que estavam lá na feira. Eu recomendo tentar se inscrever para a Campus Party, vale muito a pena. Um abraço, valeu!